Mano, ó. Faz a escolha certa. Não, conhecendo você, meu amigo, sem maldade. Você é um cara que pensa no futuro. Você é um cara, mano, totalmente tipo zen na tua, tá ligado? Eu acho que, mano, pessoas que são muito pra frente contigo não combina. Eu acho. Então, quem que era pra frente? Esqueci o nome. Nathalie. A Luana. Não. Não, calma aí, Não, gente. Vocês estão calma. falando errado, fi. Não, A pra frente é a foi a. quinta, não é? Agora já me pegou, Rapaz, mano. tu tá. É a quinta pra frente. Ah, pelo pezinho, não sei. Pelo pezinho me azedou, pai. Pelo pezinho tu Bota já aí. decorou, né? Rapaz! Olha! Então, o negócio, eu conhecendo você, chegar e pular todas as etapas de direto pro aeróbico, não dá certo, você sabe. Entendeu? Tem que dar aquela treinada, dar aquela, entendeu? Dar aquela olhadinha, esquentar o clima. Então, meu voto, tem que falar nome? Ou não Não, não precisa falar precisa não. não? Fala, O meu tenta voto, jogar referência. a referência Mas é nós que elimina, pô. é nós que elimina? É, vocês Não, que a elimina. referência é. E se precisar, a gente pode colocar elas mais pro ladinho aí para mostrar entre 1, 2, 3, 4, 5 para vocês verem aí. Entendeu? Meninas, tem como ficar meio que como escadinha, um no lado da outra, para os meninos conseguirem ver vocês lá do outro lado? Agora tá vendo. Boa, tá melhor para vocês aí? Tá melhor. Isso, aí fica elas em câmera grande, produção. E os meninos pequenos que. Pode falar, meninos. Vocês vão Beleza. escolher. O Luca. Nicolau, pode mutar o microfone dele. Meninos, junto com o chat, vocês têm 2 minutos para definir. Tô saindo aqui de quadra. O meu voto do Lucas, nada contra, obviamente, com, né, amor, desculpa, mas estou aqui para ajudar meu amigão. É o número 5, que pulou o aeróbico, ó, que já foi direto para o aeróbico. Era que Não, é, ela é o número dele. Não, Tô eu sei, falando. eu votei. Tô falando pra você, seu, seu número, Lin. Só pra você jogar no ar. Eu acho que a 2 ali seria um bom voto também pra eliminar, porque não tem muita paciência. Mas eu vou com a galera aqui na quinta, aqui, com meus parceiros, pra gente ir definir logo. Então Rapaz, isso daqui é uma vai deixar no democracia? marco, vai ficar. Lembrando que eles podem estar te prejudicando, Lincoln Lau. Ou eles estão a favor, Lin. ou eles estão contra. Quem te Podem conhece? estar tirando dali de trás uma possível ganhadora do programa. Rapaziada, não faz isso comigo, não, pelo Você amor não de acha Deus. que quem te conhece há mais tempo ia querer te trollar na parada? Entendeu? Vai na minha, pai. Elimina a primeira. Conhece há mais tempo. Tá ouvindo, Lee? Tô. Mano, vamos lá. Você me conhece há quanto tempo? Fala no microfone. Fala no microfone, microfone. Tu me conhece há quanto tempo? Mais de 10 anos. Tu conhece o Marco há quanto tempo? 2 anos. Tá, já tá explicado. Eu que acabei de te explicar, tá? Só pra deixar claro. Não, ele explicou errado, confia. Mano, é três votos a um, mano. Mano, você é um cara que, mano, você não é o cara que vai direto pro card, você é romântico, tá ligado? Tu leva o bagulho, mano, tu quer conhecer a pessoa, quer trocar uma ideia, tá ligado? Isso. Agora, só pra ir pro card, irmão, aí qualquer uma serve, concorda? Ah. Então, mano, não, eu acho, e meus amigos aqui, que não é a boa. O que que tu acha? Chamou a quinta de qualquer uma? Não, não chamei de qualquer uma, mas é que assim. Não, mano, pra transar, não. É que ela é mais pra frente, que ela já fala o que ela quer, eu acho, né? Climão. Não, tem essa também, mas assim. É que eu não sou a favor do só pra frente, tá ligado? Eu acho que tem que ter um meio-campo. Sim. E eu te conhecendo, eu acho que você também é assim. É que eu acho que o Marco tá mal intencionado, porque ele apostou na quinta. Então ele não O quer Marco eliminar a falou que a quinta, quinta tá ia ligado? passar. É o único. Eu apostei na quinta baseado no, no, nas leis do amor, pai. Confia. Pensa no Estão futuro. falando muito, ninguém decide nada. A partir de agora eu só quero o número. 1, 2, 3, 4 ou 5. O chat não aguenta mais. As meninas não aguentam mais vocês falando aí. Elas esperando, sorrindo. Estão esperando para saber quem é que vai para casa agora. Eu voto, manda um pra Não, cá. não, não. Uma pessoa vai falar, entre vocês se reúne, vocês têm 10 segundos e o porta-voz vai ser o Marco. Meu Deus. Vocês Boa. vão ter Rapaziada, que se falar decide com aí que ele. eu vou falar. Vai, se decide. 10, 9, 5, 8, 7, 6, Infelizmente, 5, 4, 3, 2, 1. Marco, quem é que foi a votação de vocês aí do quarto para eliminar agora? Infelizmente.
Nós decidimos... O que você falar não tem volta, Marco. Então, se brincar, se falar o número, ela vai vir aqui pra frente e ela vai embora. Fala certo aí, pelo amor de Deus. Infelizmente, nós decidimos eliminar número 5. Nathalie. Número 5, Nathalie, pode vir pra cá. Lincoln Lau, de costas. Vir. Aqui, ó. Aqui, pai. Aqui. Pra gente pegar sua reação. Sua reação. Pode vir, Nathalie, vem aqui. Nicolau, essa foi a menina gente, que os meninos. Gente. Eliminaram. Olá, meu amor. Olá, meu amor. Tudo bem? Bonito, né? Obrigada. Que fizeram isso com a gente? Meu Deus do céu. Então. Cancelaram o nosso cardio. Isso que é foda. Mas é, né? Experiência aqui. Aqui do lado dele. Entendeu? Com certeza. Só pra aparecer. Vai ficar tranquila, né? Vamos ver o que vai dar hoje, vai acontecer, né? Com certeza. Entendeu? Então. Mas gostou? Como é que foi? Amei. Amor? Ah. Top. Amei, gente. Top, eu amei também. Muito então, bonita você, muito viu? Muito obrigada. Parabéns, obrigado, viu? Vamos Nathalie, se falando. Muito obrigado por ter participado. Eu que agradeço. Deixa uma mensagem, um beijo pro chat. Pode ir lá no quarto dos meninos que te eliminaram e dar uma eu conversada com eles. Eu vou lá e eu vou tirar a limpo essa história.